tinha outro lugar para nascer. Ou nascia na Liberdade ou só na África. E aqui você não precisa nem separar, né? Só tem negro. Um dia que nós resolvemos fazer um bloco, de negro, e só de negro, explorando o tema africano. Porque aqui na Bahia, o negro não participava do carnaval direito, né? A gente só participava do carnaval ou tocando, ou então puxando corda. Então nós resolvemos fazer um bloco que o negro saísse para brincar realmente. E daí surgiu a ideia do Ilê aí. O carnaval pode partir para um trem assim mais ou menos de cultura do negro que seja proveitoso? Pode sim, porque o carnaval nós usamos assim como o carro-chefe nosso, é com uma aula que nós tomamos. E a maneira também que nós encontramos para aglomerar a rapaziada, a negrada. Você falou em vários termos, negrada, negrice, negritude. Desses todos eu ressalvo só negritude. Você acha que é pejorativo o termo negritude? Não, mas nós não usamos essas palavras como ofensiva, né? Algumas dessas palavras que nós achávamos que antigamente elas eram usadas pelo branco para ser como ofensiva, o negro, nós pegamos essa palavra e jogamos de volta como coisa de orgulho nossa, com força. Porque nós conseguimos modificar o comportamento do negro trazendo para cá. Seja na maneira de se comportar, na maneira de vestir, em atitude. Até o próprio carnaval da Bahia. A violência do carnaval diminuiu muito com o surgimento do bloco afro. Esse ritmo novo que surgiu, a maneira de dançar, de cantar, a batida. E fé, cidade sagrada dos iorubás, origem histórica de idealizações, da raça Ileaê, hereditariedade, que exalta a tragédia, que exalta a tragédia, eu falei, África Ocidental, Ileaê. África Ocidental, Ileaê. Tendo a própria razão, que razão eu posso explicar? Eu digo que não. E com esse firmamento, esse nosso cantar. E leia aí. Ser negro, ninguém dizia negro é lindo. O que a gente poderia chamar de uma consciência negra é uma coisa muito recente. Em termos assim mais complexos.